Fala galera, sejam muito bem-vindos à coletiva do Juba. Tô aqui hoje para falar desse São Paulo e 4 de julho. É Copa do Brasil, é no Morumbi. O São Paulo já perdeu o primeiro jogo, tem que reverter agora o resultado. O que, que tem de mais interessante? Tem algumas coisas que são interessantes para esse jogo, mas nós temos assim algumas pitadas aí. Por exemplo, o São Paulo tem uma matéria: o São Paulo aposta em Pablo e Igor Vinícius para virar o jogo e mudar a história na Copa do Brasil. Isso é uma coisa que nós vamos ter que falar sobre isso aqui, porque São Paulo, dependendo do Pablo, acho que ele nem vai nem jogar hoje, mas beleza, vamos falar sobre Pablo também. Depois eu quero falar com vocês sobre a tiração de sarro desse time do 4 de julho que eles fizeram na rede social, ficaram aloprando, e eu não sei qual que é a real intenção, mas vamos falar sobre isso também. Eles contrataram Cartoloco, lembra do Cartoloco, aquele cara que era do Cartola lá, ele fica por aí agora vagando, não sei o que faz, ele parece um humorista, aí depois ele jogou futebol no Campeonato Carioca ali por um time, e agora ele está contratado pelo 4 de julho. Contra o São Paulo, ele não está inscrito na Copa do Brasil. Então ele vai fazer a abertura do jogo lá e tal. Mas eles contrataram o Cartoloco e alguma coisa tem aí. Eu não acho que seja só tipo, nossa, eu preciso de um reforço para o meu meio campo. Não tem cabimento, né? Então isso também vai ser uma pauta daqui hoje. E as eliminações, né? O São Paulo, ele tem um histórico tão horroroso em Copa do Brasil. Nós perdemos muitos campeonatos de Copa do Brasil para times assim horrorosos. Não vou nem falar os clássicos, mas para times horrorosos mesmo. Então fica uma sombra aí, fica um fantasma do São Paulo na Copa do Brasil. Então eu quero falar como quebrar esse fantasma aí sobre o jogo de hoje, né? Vamos falar sobre a escalação. Bem rapidinho então, antes de começar, se inscreva no canal, meus amigos. Deixa um like no vídeo aí. Você que não está inscrito ainda, né? Pergunta pra galera se não vale a pena. Se inscreva na coletiva do Juba que você vai gostar. E pra você que está inscrito, que tem mandado comentários aí, o último vídeo, então, de comentários foi o que me deixou assim mais motivado pro canal. No último vídeo vocês comentaram tudo comigo, foi maravilhoso. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado de coração. Li todos os comentários, só não comentei ali. E valeu por deixar o like. Deixa o like aí, caso vocês gostem desse novo vídeo. Bom, então o Tricolor, ele pega hoje o 4 de julho. Na minha opinião, um adversário absolutamente fraco. Um adversário que não tem camisa. Um adversário que não tem elenco. Um adversário que o melhor jogador deles lá, ele trabalhava num supermercado, 12 horas. Aquela nova história do jogador que trabalha no Uber, do jogador que trabalha na padaria, do jogador que trabalha no mercado, do jogador que usa o futebol como uma profissão secundária, porque não consegue se manter financeiramente no futebol, joga contra o São Paulo e atrapalha o São Paulo no meio do caminho. Então esse tipo de história precisa acabar. Esse tipo de questão assim, o São Paulo foi eliminado por um Mirassol, o São Paulo perdeu por um Tajeres, essas coisinhas precisam acabar, né? Na vida do São Paulo. E a Copa do Brasil, o São Paulo tem encontrado muito problema. Ele, primeiramente, não é certo falar que o São Paulo não tem Copa do Brasil e porque é uma incompetência e tal. Não é bem assim. O São Paulo, ele, quando antigamente jogava Libertadores, não jogava a Copa do Brasil. E o São Paulo sempre esteve na Libertadores. Então, uma vez que ele estava na Libertadores e ele não jogava a Copa do Brasil, a chance de ganhar é zero, porque ele não está disputando. Isso a mídia nunca vai falar. Eles nunca vão chegar aqui e falar: o São Paulo disputou muito menos competições de Copa do Brasil, e ainda assim ele tem números assim que são horrorosos, mas tem justificativo para não ter ganhado. Um dos motivos, por exemplo, o São Paulo já ganhou do Botafogo, já ganhou alguns jogos aí que ele foi eliminado no tapetão. No tapetão mesmo. E teve também aquele jogo fatídico contra o Cruzeiro, uma das maiores derrotas da história do São Paulo, uma das maiores, não, mas uma das mais doloridas na vida do torcedor são paulino, aquela do Cruzeiro. O São Paulo, ele chega até o último segundo do jogo ali ganhando o jogo. Aí ele toma um gol ali e ele perde o jogo pro Cruzeiro e ele acaba perdendo a Copa do Brasil no finalzinho. E isso foi muito complicado. E aí o São Paulo, ele é assombrado por não ter essa Copa do Brasil. Bom, eis que o São Paulo pega o 4 de julho com um time totalmente reformulado. Totalmente, que eu diga, porque desde a saída do Leco, o São Paulo mudou tudo ali. Não dá pra negar que o São Paulo mudou tudo. Ele mudou tanto a questão da gestão, quanto a comissão técnica e alguns jogadores. Ele tem ali 5, 6 contratações, 7 agora com o Rigoni, que foram contratações que, salvo o caso do Bruno Rodrigues, está todo mundo jogando. O Orejuela também não tá, mas a grande maioria dos caras estão jogando. Miranda chega com extrema importância, Benítez chega com extrema importância, então é o melhor zagueiro, é o melhor meia. Chega o Éder, que é um atacante que
precisa se firmar fisicamente para ser um dos melhores atacantes do São Paulo. Então não são contratações de brincadeira ali. Você vê que tem realmente mudanças no time. Teve mudanças. É um Daniel Alves que partiu para a lateral direita, uma pena que se machucou, né? Porque quando jogava de volante, não acrescentava muita coisa, não se machucava. Vai para a lateral, passa a ser o melhor lateral do Brasil, quiçá do mundo, ele já se machuca. Então o São Paulo, apesar de tudo, ele tem muitas mudanças, né? Apesar desses percalços, ele tem muitas mudanças daquele time que era o time do Diniz, Leco, Raí, passa. Passou, começa o Paulista, ele ganha o Paulista. Chega na Copa do Brasil, ele já começa tendo esse revés. No Brasileiro não começa bem, né? Tem o Fluminense ali, um Atlético Goianiense, são dois problemas no caminho do São Paulo. Foi ruim porque eles jogaram com táticas bem retrancadas e o São Paulo mostra que tem um probleminha com os desfalques, tem um probleminha para enfrentar esquemas defensivos muito pesados. Do Palmeiras ele ganhou com um esquema defensivo também muito pesado, mas do Fluminense, o Atlético Goianiense, ele não conseguiu nada, né? não conseguiu jogar bola em campo. Então ela desperta ali um sinal de alerta. Nesse interim, pega o 4 de julho, no meio do caminho, 4 de julho vem e ganha do São Paulo de 3-2, num jogo onde o São Paulo comete erros e é um adversário bem frágil, bem frágil. Aí, o 4 de julho começa a tirar um sarro do São Paulo na imprensa. E o 4 de julho chega na imprensa, chega na rede social, né? A sua figura responsável pelas redes sociais começa a aloprar, dar risada e tal. E eles estão com uma confiança extrema. E eu acho muito legal isso aí, eu acho bem bacana. Apesar de eu achar que eles não deveriam ter feito isso, ficar tirando sarrinho do São Paulo, porque eles são só o 4 de julho, né? Não é o Bayern de Munique, como eles estão achando. Então, eu acho que tiraram o sarro do time errado. Bom, aí apresentaram o Cartolouco lá, que na minha opinião também de uma maneira jocosa, numa brincadeira, fazem uma piada mais com o Cartolouco e fizeram uma baita jogada de marketing em cima disso. Então, o ânimo dos caras, meu, ele não tá nem aqui, nem aqui, ele subiu, ele extrapolou. Eles estão animados com o resultado a favor deles e aí fica aquela pulga atrás do orelha do São Paulino, porque sempre, né, tem problemas de Copa do Brasil. São Paulo sempre teve problemas em Copa do Brasil. E qual que é a do São Paulo de hoje? São Paulo precisa golear, não é nem ganhar. São Paulo precisa golear o 4 de julho e isso é um assunto muito sério agora para o São Paulino. Bom, São Paulo ele vai escalado muito provavelmente com Thiago Volpi, Igor Vinícius. Estou falando já considerando as lesões, desfalques e tal. Então ele vai com Thiago Volpi, Igor Vinícius, o Bruno Alves, o Miranda, o Léo Pelé e o Reinaldo. Ele vai jogar com. Deve jogar com o Rodrigo Nestor, né? O Luan estava contundido, deve ser Nestor e Lisiero. E aí vem o time. Vem aí na meia o Sara, que o Rigoni deve começar no banco, e o ataque, muito provavelmente. Aí ninguém consegue saber. Tem o Luciano, pode entrar com o Luciano o Pablo, pode entrar com o Luciano o Rojas, pode entrar com o Luciano o Éder. Eu acho que o Pablo é a terceira opção aí. Acho que é a terceira opção, porque a primeira opção é o Éder, se não estiver bem fisicamente, deve entrar o Rojas. Então acho que o São Paulo ele tem um time qualificado. Né? Tô falando aí, ó, Arboleda, tá na seleção, o Luan tá machucado, o Daniel Alves tá machucado, você tem alguns, o de Benítez tá machucado, tem um monte de jogadores aí que estão fora do São Paulo. Quando você pega o último jogo, Léo Pelé tomou um gol de cabeça em cima dele e ele não pula, abre aquele cenário alerta que eu sempre falei aqui, porque que eu achava que Bruno Alves talvez devesse jogar. O Léo teve uma melhora muito significativa, mas fica esse alerta para Léo Pelé, que não pode de jeito nenhum pensar em não subir uma bola de cabeça com o adversário, isso pode custar um campeonato. Aconteceu contra o Atlético Goianiense, foi horroroso de ver ele não pulando. Qual que é o outro sintoma aí que precisa parar agora? Thiago Volpi, a saidinha de bola atrás. No último jogo, o Thiago Volpi entrega a bola no pé do Galeano, que estava na fogueira. Eu culpo o Galeano também nesse lance. 10% de culpa aí, 15% é do Galeano. 90%, 85% de culpa é do Volpi. Então eu achei que é o seguinte. Se ele toca aquela bola no Miranda, né, aquela bola do Galeano, ele põe no pé do Miranda, o Miranda não entrega aquela bola daquele jeito. Mas era só o Galeano, podia ser o Igor Vinícius. A chance de entregar a bola era grande. Então aí está a culpa do Thiago Volpi. O atacante do Atlético Goianiense deu um chute absolutamente feliz, ele parecia o Petkovic com 25 anos chutando, mas tudo bem, ele chutou bem, cobriu o Volpi e foi um golaço. Agora, Thiago Volpi, dá chutão também. Você não é obrigado a ficar saindo tocando nesse toquinho horroroso, esse toquinho que deixa o São Paulino de cabelo em pé pelo histórico recente, e porque todo time, todos os times,
entregam gols atrás quando sai nesse toquinho que prioriza o toquinho. Imagina Thiago Volpi, imagina até o antigo técnico e o novo técnico, tava nem em campo, vou falar para ele já. Imagina Crespo, imagina Diniz, imagina Volpi, imagina torcedor São Paulino aí, que o Thiago Volpi acerta o passe, deu o passe certinho. A bola que pegou ali no pé do Galeano, o Galeano na hora que apertou ele driblou o cara e saiu jogando. Deu certo, foi perfeito. Sabe o que acontece com esse tipo de jogada? Nada. Não acontece nada, porque ele tá jogando no meio campo para trás, tá na zaga. Você teria o lateral direito com a bola dominada na zaga. É isso que aconteceria se desse tudo certo. Deu errado, você toma o gol. Se dá certo, você não sai do lugar, você fica parado na zaga. Se deu errado, você toma o gol. É prudente, realmente, ficar priorizando uma saidinha de bola? Eu acho que não. Eu acho que é muito melhor você dar aquele chutão, igual o São Paulo deu lá contra o Flamengo, acho que foi ano passado, quando elimina da Copa do Brasil. É um chutão pra frente que a bola pinga, o zagueiro dá uma errada, o errozinho do zagueiro. A bola quicou e subiu, na hora que subiu, o atacante do São Paulo pegou, não lembro se foi o Brenner ou o Luciano, pegou a bola ali e fez o gol. Entendeu? Então é assim que funciona, joga pra frente. Para de toquinho, de bobeira atrás, porque isso não resulta em gol, não. Quanto mais você toca atrás, mais dá tempo do adversário se montar na zaga ali. Beleza? Então, Tricolor, é o seguinte. Hoje tem que pegar o 4 de julho. Não é para depender do Pablo e do Igor Vinícius, não. Você tem que pegar o 4 de julho hoje, dependendo dos seus 11 jogadores, e golear o 4 de julho. Não é pelo 4 de julho, só porque tiraram o sarrinho na internet. Não é nada disso. É porque a Copa do Brasil não começou bem no Campeonato Brasileiro, ganhou o Campeonato Paulista e não pode ter folga, não. Todo jogador que pegar a bola agora tem que estar com sangue no olho, olhando para frente, querendo dar um drible antes de dar aquele toquinho curto de lado. Tem que jogar a bola com seriedade. Reinaldo, se for para tomar cartão de bobeirinha, devolvendo faltinha para Janderson, pode ir embora do São Paulo. Não precisamos de você para absolutamente nada. Se eu sou técnico, você é banco hoje por causa da sua atitude no último jogo. Já falei também aqui. Então, vamos jogar sério agora? Vamos fazer esse time do São Paulo. Vamos lembrar que somos os campeões paulistas. Só que vamos lembrar também que não ganhamos praticamente nada. Vamos começar com 0-0 ainda, precisando ganhar. Com 1-0 para o adversário, tentando ganhar todo o jogo. Até o fim do ano. Vamos fazer esse pacto? Porque se nós fizermos isso, aí sim o São Paulo vai jogar sério. Não é para comemorar o título, nem para desconsiderar o título. É para saber que ganhou o título, mas esquecer agora que ganhou esse título e ir para cima de novo o título com a mesma gana que foram para o Campeonato Paulista. É assim que o São Paulo tem que fazer. É assim que o São Paulino espera. Beleza? O vídeo de hoje foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço, meus amigos. Até a próxima. Valeu!